Oi, oi, minha gente, tudo bem com vocês, povo? Se não tiver tudo bem, minha gente, vai ficar em nome de Jesus. Aqui mais um vídeo, minha gente. Minha maravilhosa acabou de chegar. Aí. E aí, começando hoje mais um vídeo aqui pra vocês. Vou gravar dando uma geral na minha geladeira. Só não vou mexer no freezer, né? Porque tem carne congelada, então eu não vou descongelar. Vou mostrar também aqui o meu cantinho do café. Eu acho que vocês já puderam dar uma acompanhada aí, né? Ganhei um armáriozinho ali da filha. E aí eu coloquei ele no cantinho do café, ficou maravilhoso, ficou perfeito. E também, minha gente, vou mostrar pra vocês o meu presente do Dia das Mães, porque eu fui surpreendida com esse presente. E eu nem imaginava que eu iria ganhar, né? Isso era um futuro muito distante, mas ele chegou. Mas é isso então, minha gente. Eu quero te convidar a se inscrever. Deixa o like, ative o sininho das notificações para te não ficar por fora de nada que vai se acontecendo por aqui pela nossa casinha. Segue nós também lá no Instagram. Lá a gente tá mais ao vivo e a cores, mais em tempo real. Vou mostrar para vocês aqui, ó, esse armáriozinho que eu ganhei da minha filhota, né? Aí aqui dentro dele, eu coloquei os potinhos, ó. Tá vendo? Algumas cápsulas aqui na frente e alguns potinhos meu. Esse armarinho eu já tinha comprado pra mim, aí eu não quis mais ele, peguei e dei pra ela. Só que daí eu tinha envelopado aqui, ó, de amadeirado. Aí tá até essas manchinhas aqui, né? Eu tenho que passar um cif nele pra deixar bem limpinho. Mas olha como ficou uma gracinha aqui esse móvel. Super combinou e deu uma cara nova aqui pra nossa cozinha. Gente, e aqui, ó, tá o meu presente de Dia das Mães, né? Com o meu maravilhoso. Me deu de presente, graças a Deus. Me surpreendi porque eu nem esperava, né? Como vocês sabem, eu tinha outra da Brastemp, só que era de 8 serviços. E aí agora ele deu essa aqui, ó, que ela é de 10 serviços, tá vendo? E ela é de inox, ó. Bem linda. Vou abrir aqui pra mostrar pra vocês. Aqui na frente tem a função de aquaspray, que a outra tinha, né? Botão liga e desliga. Aí tem esse smart sensor aqui, que daí tu aperta nele e aí ele vai saber se a louça tá muito suja, qual a opção para fazer a lavagem da louça, né? E aqui também essas opções aqui tinha na outra, rápido, econômico. Aí essa aqui tem a mais, né? Meia carga, adiar início, 4, 8 e 12 horas e o travamento do painel. Aqui é o iniciar, né? Que é o play e o pause. Deixa eu mostrar dentro para vocês. Ela é bem maior, ó, do que a outra, só que ela é mais estreita. A outra, ela é mais larga, né? Aí aqui é tudo igual, que é o secante e para colocar o sabão. Aí deixa eu botar assim para vocês verem que é melhor, né? Aí aqui o carrinho, ó, de baixo. Aí o carrinho de cima. E aqui em cima tem a bandeja dos talheres, né? Aí aqui tem uma mini hélice, deixa eu ver se vai dar pra vocês verem. Deixa eu ver, peraí, se eu consigo mostrar. Ai, eu acho que eu não vou conseguir mostrar, gente, peraí. Ó, ali em cima tem essa mini hélice, que essa daqui parece que ela lava só os talheres e quando é o aquaspray, né, aqui em cima. Deixa eu tirar aqui. Aí aqui embaixo temos outra hélice, ó. Deixa eu ver se vocês estão conseguindo ver, ó. E aqui embaixo também tem outra. Ah, tá. Ó, deixa limpinha, né? Brilhando como a outra lava-louça, ó. Eu vou tirar essas louças daqui, né? Tem mais essas outras loucinhas aqui que eu vou colocar aqui dentro. Só não vou colocar essa tábua de bambu e nem a forminha de pão. Mas ela é normal como a outra, né? É maravilhosa. A outra eu já amava, né? Porque ela era muito boa. Essa também é muito boa mesmo. O que eu vou fazer? Enquanto eu vou tirar aquelas louças ali e vou guardar, eu vou depois colocar as outras louças já pra lavar. E já vou dar uma organizada aqui na minha geladeira, porque ela está necessitando, minha gente. Está assim, olha, tenebrosa, precisando de uma limpeza. E já tô batendo roupa na máquina. Enfim, já coloquei um casaquinho, porque eu estava todo vapor. Aí, o que que aconteceu?
Eu sentei pra tomar um cafezinho com a filha, a gente ficou conversando e aí o frio bateu, eu coloquei um casaquinho, ó. Esse casaquinho aqui, eu ganhei da minha cunhada de presente e ele é maravilhoso, muito quentinho. E agora vamos embora, mãos à obra. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Sleep. Hear the crickets, see the moon. Side by side and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the few. Gente, aí... Ai, desculpa, minha gente. Aí, o que eu vou fazer? Essas coisinhas aqui, ó, eu vou lavar a mão. Vou lavar já o açucareiro, porque eu já quero colocar o açúcar, né? Lavar essa tábua aqui, que eu não coloco na máquina. Já vou lavar a garrafa, porque eu já tomo café. Aí, acabou o café, eu já limpo a garrafa, né? Já gosto de lavar a garrafa pra não... ficar encardida, né? Aí eu vou lavar aqui rapidinho. Deixa eu tirar aqui o negocinho. Essa xícara aqui, ó, a filha deu de presente pro marido e eu não coloco na lava-louça porque ela começa a branquear quando tem líquido quente dentro. Quer ver, ó? Deixa eu botar aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Vamos ver se ela vai branquear já. Pode ser que demore um pouquinho, né? Mas eu vou deixar aqui pra vocês verem. Enquanto eu vou lavando, ela vai branqueando, aí eu vou... Depois eu mostro pra vocês. Ó. Eu vou deixar aqui, ó. Deixa eu até ver se tá funcionando. Tá mostrando? Tá. Eu vou deixar aqui, já vou lavando essas outras louças. Ai, tá muito quente. Pra vocês verem como ela vai ficando branquinha. Aí embaixo tem os desenhinhos, sabe? Ó, já começou. Eu achei maravilhosa, né? Achei uma gracinha. A filha deu de presente, eu nem mostrei pra vocês, né? O presente do marido do dia do aniversário dele, né? Mas a filha deu essa xícara. Ela deu mais uma plaquinha ali. De idosos, 50 anos, alguma coisa assim, depois eu mostro pra vocês. Aí ele ganhou do meu sobrinho uma plaquinha também. Com o apelido dele, né? Da estrada, para colocar no caminhão. E eu comprei uma camisa social e
3 lencinhos que ele tava precisando. Ó, como ela já tá ficando branca por baixo. Aí fica tudo branquinho, só com os desenhos aparecendo, né? Essa parte preta ela sai. Aí depois, quando esfria, volta tudo de novo. Aí, a minha outra lava-louça, que eu tinha ali de 8 serviços, o que que eu fiz? Eu dei pra minha filha, né? Agora eu vou lavar isso daqui. Eu tenho uma escovinha própria pra me lavar. Só que geralmente, gente, eu esqueço onde eu coloco ela. Deixa eu ver se tá aqui na parte de baixo. Ah, tá aqui, ó. Eu sempre gosto de manter bem limpinho esse furinho aqui, porque a massa do pão, ela passa por aqui por dentro. Ó, aí eu gosto de deixar sempre bem limpinho. Deixa eu botar mais quentinha aqui a água pra vocês. É caneca mágica que eles falam, né? O nome dessa caneca. Pronto, agora enchi até aqui em cima. Ela vai ficar toda branquinha. Olha só, gente, aqui embaixo ela só não tá clareando mais porque ela tá aqui em cima e aqui tá gelado, né? Mas ela clareia toda, ela fica toda branquinha, agora ela não tá completamente, mas ela fica. Ó, e rapidinho ela já escurece. Mas eu achei muito legal essa caneca, eu amei. Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time. I remember that it's so. Porque assim, ó, no ângulo mais, ó, pra vocês verem, olha o estado da nossa geladeira. Assim, ela tá um pouco desorganizada, tem algumas coisas pra tirar, outra pra organizar mesmo, ó. Então, vocês estão vendo aqui o antes, né? Pra depois ver como é que vai ficar o depois. Aqui em cima eu nem vou mexer, como vocês estão vendo, porque tem carne, tem as coisas congeladas, e eu não vou descongelar só pra limpar, né? Aí aqui no congelador eu limpo outra hora quando já não tiver mais quase nada de carne, aí eu já faço a limpeza dela. Mas eu vou organizar aqui, ó. Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. Vou mostrar aqui, ó, bem de pertinho pra vocês verem. A nossa caixa aqui, ela tá com sujeirinha, ó. Aí aqui, ó, também tá sujinho, tá vendo? Eu vim passando um paninho. Aí aqui tá bem sujo, ó, eu vou tirar pra lavar. E aqui, essa daqui também. Ó, tá com açúcar aqui, ó, caído, ó. Aí eu vou tirar pra lavar. Só essas duas aqui. E aí esse aqui, ó, eu vou tirar também pra lavar. Essas coisas aqui da porta, deixa eu botar assim pra vocês verem. Essas coisas aqui da porta também vou tirar. Já vou lavar tudo. Acho que só não vou tirar mesmo
essa bandeja aqui, né? Vou vir só passando um paninho. Aqui em cima, vou vir passando um paninho, porque não tá tão sujo. Deixa eu botar assim. Ó, só aqui, ó. Mas eu vou vir passando um paninho aqui. Aqui também, aqui tá limpinho, ó. E é isso. Almost like I can't stop, yeah, yeah. I always knew that this would happen, yeah. You would find a new distraction. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Can we let go of tomorrow, yeah. You never break, you never lie, you never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, yeah, yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, yeah, yeah. It's almost like I can't stop. Yeah, yeah. Can't stop. No, no. Think about you a lot. It's almost like I can't stop. I can't stop. I can't stop. Can't stop. I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gone, I miss her so. I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. Upside down, I just don't know what to do. I wanna spend the night with her, bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love.
vou abrir, ó, aqui dentro pra mostrar pra vocês, de uma organizada, ó. Aí aqui nesse potinho aqui, ó, é o leite ninho, tá vendo? Que é o leite ninho que eu coloquei aqui dentro. Aí aqui ficou as coisinhas pra passar no pão, né, e o açúcar. Aqui é pra usar, né, pra fazer comida. Aqui dentro tem um pedaço de cebola, ali é o extrato de tomate, lá é a banha e aqui é o tempero. Eu sempre coloco desse lado aqui. Aí aqui tá a carne temperada, ali uma massa de pastel. Lá embaixo tá as batatas e a cebola. A beterraba que tinha eu já vou botar a cozinhar. E aí desse lado aqui, ó, ficou assim, ó. E aqui ficou só o fermento de pão, né, os filtrozinhos daquele meu porta-café ali. Aqui é uma ameixa, isso aqui é uma pomada para passar na mancha do melasma, que já tá aqui, eu passei, mas não gostei. Aqui é o queijo ralado, tapioca e o leite. Aqui é a bolachinha que o marido tomou café hoje de manhã. Aqui é os maionese, molho barbecue. Isso aqui é o molho tarê. Ó, aí ficou todos os molhos aqui nessa parte. Aqui embaixo ficou as partes que é pra fazer bolo, né? Bolo, essas coisinhas assim, coisa doce, ó, leite moça. Isso daqui é uma calda de chocolate. Aqui é o fermento de bolo, o Nescau, lá o achocolatado. Aqui é essência de baunilha, né? Lá embaixo ficou assim, ó, o que já tava antes. Mas graças a Deus temos uma geladeira limpinha aqui por dentro, toda arrumadinha. E agora eu vou dar uma geral por fora. Gente, eu vou dar uma faxina aqui por fora dentro dela, né? Vou limpar ali em cima também, mas eu vou pegar a escada, porque sem escada eu não alcanço. E aí eu vou mostrar pra vocês como é que tá ali em cima, que provavelmente deve estar podre, cheio de pó. Mas eu vou mostrar pra vocês aqui a minha realidade. Vou mostrar pra vocês como é que tá aqui em cima, ó. Deixa eu botar assim pra vocês verem. Tá bem sujo aqui no meio, tá vendo, ó? Aqui em cima tá tudo cheio de poeira. E aqui, ó, também tá tudo cheio de poeira. Aqui eu tenho uma baciazinha, a esponja e um pano, né, pra me passar. Mas eu tô mostrando pra vocês aqui, ó, como é que tá a minha realidade de hoje, gente. Olha só. Olha aí. Eu vou passar primeiro um pano pra tirar esse excesso de pó. Olha aí. E aí depois sim eu venho com a esponja e o Cif. Pronto, gente, já dei uma passada de pano aqui. Aqui tem um pouquinho de água. Vou passar esse Cif, né? Vou dar uma geralzinha aqui na minha geladeira, que ela está necessitando. Aí depois eu coloco só um paninho aqui por cima, né? Pra não pegar tanto pó. Porque pegou bastante pó assim. Por quê? Porque ela está sem o paninho dela de dentro. Aí eu vou limpar aqui primeiro esse lado. Venho passando o pano, depois eu vou pro outro lado. Porque eu tô com a escada pequena. E aí já assim fica melhor, né? I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges have been folded once or twice. It doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. A picture of you. You're standing by that window.
Gente, aqui coloquei a churrasqueira, aqui ficou essa minha boleira, ó. E coloquei um paninho aqui em cima, porque o paninho impede, né, de acumular aquele tanto de pó que tava aqui em cima. Gente, aí o que eu faço, né, pra não ficar manchada? Aqui tem um sif na esponja, daí eu vou lavando, já venho já passando um pano e secando pra não ficar aquelas manchinhas, sabe, de água nessa geladeira, que daqui a um tempo já vamos ter que aposentar ela. Mas enquanto a gente não aposenta, a gente deixa tudo limpinho, graças a Deus. But I was young and dumb, and all that I've left from that time is a picture of you. I could talk to you for hours, and we stay up all night. And when morning came, we'd make breakfast in bed. I don't know why I threw away what we had. What's wrong with me? I don't know why I threw it all away. And I remember every day that I spent with you. The look you had upon your face when I said goodbye. I don't know why I let you go, but I was young and dumb, and all that I have left from that time is a picture of you. Gente, faxina concluída, ó, geladeira brilhando, como vocês podem ver, limpei tudo lá em cima, nas lateral, tá até secando ainda aqui as lateral, ó, né, limpei aqui dentro, deixei ela toda limpinha, e é isso. Estou aqui em um cenário totalmente diferente, né, estou aqui na casa da filhotinha. Ela fez um pão de fermentação natural, que vai trigo, azeite, era pra usar o de oliva, mas ela não tinha, então ela fez com azeite mesmo. Fez com de soja mesmo, gente. É, fez com de soja E trigo. E se quiser um pouquinho de sal, mas aí é opcional, eu botei. ó, ela colocou. E aí eu vou mostrar talvez no próximo vídeo como ficou. Mas eu vou encerrando nosso vídeo por aqui, minha gente, porque já deve estar um videozinho grande ali, porque eu dei aquela geral, aquela faxina na geladeira. Mostrei ali o meu presente, né, do Dia das Mães. Foi maravilhoso. Mostrei também o armarinho ali, que ficou muito legal, né, minha gata? Ficou bem show de bola ali no cantinho do café. E é isso então, minha gente. Deus te abençoe, um beijo no teu coração e até o próximo vídeo. Tchau!